Quando parecia que o Vasco empataria mais essa em casa, o juiz deu este pênalti de Jorginho em Tiba. Bebeto foi lá e fez Vasco 1-0 no Bahia. Semana que vem tem Flamengo e Vasco no Maraca. Vai ser a reabertura do maior do mundo. É hora de lotar o Maracanã.